Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal do Washington Lisboa. Reviravolta, no caso, Fátima Bernardes sai melhor que Bonner no divórcio, por motivos que emocionam. Inicialmente, Fátima Bernardes, juntamente com seus filhos, não conseguia esconder a enorme tristeza que foi ver William Bonner sair de casa. Ao contrário do que se verificou inicialmente, Fátima Bernardes parece estar lidando muito melhor com o divórcio que propriamente William Bonner. Tal como informa um site, a apresentadora Fátima Bernardes atravessou por momentos muito complicados nas primeiras semanas após o anúncio da separação. Porém, com a ajuda de muitos amigos e filhos, rapidamente deu a volta por cima. Quanto a Bonner, que teria tomado a iniciativa para terminar o casamento de 26 anos, o âncora do Jornal Nacional tem vivido uma vida muito mais solitária em seu apartamento de luxo. A decisão da separação já teria sido tomada há vários meses, contudo, só após as Olimpíadas, um dos casais mais acarinhados pelo público brasileiro decidiu anunciar através das redes sociais o seu divórcio. Muitos órgãos de comunicação social tentaram encontrar um motivo para a inesperada separação, porém ainda nada de concreto foi confirmado por um dos intervenientes. De fato, o que tem acontecido é precisamente ao contrário. Sempre muito focada no trabalho, Fátima Bernardes não deu qualquer tipo de oportunidade para que mais especulações e rumores à volta de seu divórcio fossem fabricados, proibindo mesmo seu time da Globo de comentarem o momento complicado que está atravessando. Tal como informa um site, foi também isso que aconteceu com Bonner e sua redação não comentando qualquer tipo de rumor e abandonando por completo as redes sociais que contam com mais de 10 milhões de seguidores. Na verdade, a jornalista parece estar sentindo muito o divórcio, se isolando e, ao contrário do que se tem verificado com Fátima, não tem saído muito com seus amigos ou então com seus filhos. Segundo esse mesmo site, os rumores do seu suposto envolvimento com uma médica de 10 anos mais nova fizeram com que ele resguardasse muito mais, se limitando a aparecer publicamente durante o Jornal Nacional. Nas redes sociais, muitos brasileiros, sobretudo os que acompanham regularmente o programa Encontro, garantem estar muito emocionados pela forma graciosa e profissional com que Fátima Bernardes tem lidado com seu enorme desgosto, aparecendo cada vez mais elegante e sorridente à medida que os dias passam. Olha aí, pessoal, que notícia bomba que acabamos de receber aqui. Bem, galera, esse foi mais um vídeo do nosso canal para vocês que é inscrito. Se você ainda não é inscrito, não perca mais tempo. Se inscreva agora mesmo no canal Washington Lisboa e ative as notificações para ter certeza que vai receber nossos vídeos de última hora. Deixe seu like e deixe nos comentários a sua opinião sobre esse caso que abalou o Brasil inteiro. Muito obrigado, pessoal. Espero vocês numa próxima oportunidade. Tchau, tchau, galerinha.